empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Town, from London to Taiwan, I've been all around.
town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Esse que é o nosso WhatsApp. E hoje com a presença de um artilheiro, Juliana. Um artilheiro, ele tem 27 anos e aqui. É o Itamar, artilheiro do Canabi. Como é que você tá, Itamar? Tudo bem? Itamar, bem-vindo, obrigado pela sua presença. Obrigado, artilheiro da segunda divisão com 13 gols. 13 gols. Show de bola, hein? O índio do Noroeste brilhando alto, voando alto, né, Itamar? Sim, com certeza, brigando lá em cima. E com tudo pra subir, hein? Vai subir, opa! Vai subir.